Olha aí. Alguma... coisa deve chamar sua atenção. Todo mundo precisa de uma folguinha, né? Pode chegar. Relaxe e aproveite para o seu. Todo mundo precisa de uma folguinha, né? Pode chegar. Boas-vindas! Veio praticar a pontaria, é? Só a melhor mercadoria.
Boas-vindas. Tem interesse no quê? Um belo negócio. Sabia que você era prestativo. Se quiser sobreviver lá fora, melhor experimente esse ajuste. Volte sempre.
puedes correr, pero no te puedes. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¡Agarrad! ¿Dónde? ¡No puede ser! ¡No dejéis que se escape! ¡Voy a matar! ¡Esto puede voy a hacer ¡Vamos a romper el pedazo! ¡Maldito cerdo! Sai da frente. ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Cuidado!
achando que vai me engolir, é? Aonde você foi? Muito resistente. Acho que o barco não aguenta outro golpe desses. Cordeiro do sacrifício, você receberá o corpo mais sagrado, que começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança, para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Condor 1 Apoleiro. Na escuta? Condor 1? Você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda tô atrás da chave que preciso. Ok, entendido.
Que bom que está bem. Desligo. ¡Te voy a hacer! ¿Qué coño? Que lugar é esse? Algum tipo de santuário? É o lago.
Então, muito bom, estranho. Tem interesse no quê? Estava reservando isso aí pro cliente certo. Volte. Boas-vindas. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Perfeito. Você é mesmo profissional. Muito bem. Como posso ajudar? Gostamos da Zé? Sabia que você escolheria isso. Escolha intrigante. No bom sentido. É óbvio. Um bom trabalho. Modéstia à parte. Posso ajudar com algo mais? O custo-benefício é excelente. Um tamanho decente. Boas viagens.